abelha. Ah, que lindo dia de primavera! Ah, as crianças estão brincando. Nossa, Ellie, você joga muito bem. Muito elegante, Pato. E você também está bem, Pocoyo. Vocês são os astros campeões da bola. Campeões da bola. E Pocoyo é o melhor. Cuidado, Pato. Que belo arremesso, Pocoyo. Pocoyo, você chutou muito forte. A Ellie está certa, crianças. Discutir não vai trazer a bola de volta. Eu sei. Pedra, papel e tesoura. Ótimo! Que ótima forma de escolher quem vai buscar a bola. 1, 2, 3. Bom, Pato, você sempre faz papel. Eu acho que você é quem vai ter que pegar a bola. Hã? O que foi isso? Não tenha medo, Pato. É só uma abelha. Crianças, não tenham medo. É só uma... Bom, parece que vocês conseguiram despistá-la. Agora continuem o jogo. Crianças, talvez... Esperem! Tenho certeza de que tem uma explicação para isso. Não, Ellie, não faça isso. Pare! Por que você não conversa e... Perdoe, Fred, mas tem uma abelha que... Bom, parece que vocês definitivamente a perderam. Você também está com medo? Como isso é possível? As abelhas não podem voar no espaço. Ou talvez elas possam. Crianças, esperem, ouçam. Eu acho que agora ela com certeza não vai achar vocês. O que foi, Pocoyo? Tô bravo. Sim, eu entendo. Então por que não tenta falar com a abelha? Ver o que ela quer?
Ela não pode estar muito longe. Aqui está ela. Vamos ver, abelha. Por que você está tentando picar o Pocoyo e seus amigos? Ah, você não está tentando picar eles? Então por que continua seguindo eles? Ah, é claro. Você só queria brincar com eles. E também é craque com a bola. Uau! Joga! Um viva para os dias de primavera. E um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. Até breve. The milk in your breakfast, the wheat in the bread, the water in a bottle, the wood from your bed, the fishes, the birds, the veg and the fruits, the meat and the eggs, the trees on your street. All of this is nature. We need it for life. Let's get together for the place we live. Take good care of nature. Take care of the earth. Let's work together for this lovely place. Let's work together for this lovely place. Let's look after nature. Take care of the earth. Let's work together for this lovely place. The earth. Delícia de multifrutas. Olá, pessoal. O que estão lendo? Receita! E encontraram alguma coisa gostosa? Parece que encontraram o lanche perfeito. Quais são os ingredientes? Ah, entendi. Vocês vão precisar de frutas do bosque, é claro. Esperem aí. O que são as frutas do bosque? Ah, agora eu entendi. São frutas especiais que só existem no Bosque Encantado. Acho que ele gostou de você, Pocoyo. Amigo! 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 Amigo!
A Nina disse que as frutinhas mais altas são as mais doces para usar no bolo. Elas crescem por toda a floresta. Por que não se separam em 2 grupos para colherem as frutinhas mais rápido? Aqui parece um bom lugar para começar. As frutas parecem bem maduras. Mas, Pocoyo, e quanto à colheita? Isso mesmo! Que belo trabalho em equipe! O Pocoyo encontrou umas frutas bem no alto enquanto pulava. Acho que já podem fazer o bolo. Que maravilha! Como é bom ter muitos amigos com quem dividir esse lanche delicioso!